Bom, e assim encerra mais um dia. Eu só vim aparecer agora porque já são 5 horas e estou bem cansado. A gente passou o dia todo hoje visitando livrarias, sebos. E pra encerrar, passamos aqui no Museu da Manhã, que é bem legal, gostei bastante. Tem uns lugares bem massa, assim. E vou finalizar agora gravando esse pôr do sol. Então é isso, gente. Se vocês gostaram do vídeo, não esquece de clicar no gostei, se inscrever aqui no canal. Foi um vídeo bem diferente, né? Não costumo fazer esse tipo de vídeo aqui. Mas é isso, o que é legal a gente tem que registrar. Até a próxima.